Fala galera, bom, para quem não me conhece, sou Sandro Adonai aqui da Audcar e que tá virando quase que uma marina aqui, né? Olha só, tem um guardado dentro do galpão, tá quase pronto. Tem o nosso veleirinho aqui, esse Magnum 595 pra gente fazer aí conforme o tempo, nosso hobby, né? Restaurar essas coisas aqui. Além dos carros, olha lá, tem uma Kombi lá no cantinho. E essa daqui é uma cimitarra 25 pés. Cimitarra cabinada. Olha só que estrutura dessa carreta. Ó, olha só. A minha mão, que não é pequena, some na viga da carreta. Essa cimitarra aqui veio pra gente, a gente vai fazendo ela aos poucos, sem pressa nenhuma, nas nossas horas de folga, porque a gente tem outras atividades. Eu vou mostrar um pouquinho pra vocês ela. Olha só o tamanho dessa embarcação. Ela, na hora de entrar na plataforma, ela quase enroscou na fiação lá da rua. Aquela fiação lá. Improvisei aqui uma escadinha. Ver se eu dou conta de subir aqui segurando o celular. Ele é com motor de centro. É um motor diesel 6 cilindros. Que fica nesse compartimento aqui. Como eu disse, ele é cabinada. Vou passar aqui. Mas muito bacana a embarcação. Vamos ver depois de pronta, né? Normalmente o que a gente faz fica muito bom. Tinha uma rabeta Volvo Penta. A gente vai atrás das peças dela ainda. Muita coisa de inox, ó. Algumas tem isso daqui em alumínio, conforme como a outra que a gente tá aí, a Taikon. A Taikon 23. Mas essa daqui já é inox. Tem duas âncoras ali no porão. Esse guarda-mancebo tá zeradinho. Esse Lexan aqui a gente vai precisar ver o que a gente faz com ele, se a gente substitui. Aqui uma cabine bem bacana, com acabamento em madeira ali, um porta-treco, sonzinho. Aqui tem um banheiro, essa cabine aqui. Tem um banheirinho bacana, manual, pra gente botar pra funcionar de novo. Então é isso. Cimitarra 25. A gente vai restaurar ela aqui na Audcar, sem previsão de quanto tempo a gente vai levar, porque a gente realmente vai fazer nas horas de folga nossa, né? Nosso passatempo aí quando tá em São José, quando a gente não estiver viajando. E aí eu vou postando para vocês os resultados aí. Na verdade é a mesma coisa que a gente vai fazer com esse Magnum 595, que a gente tem como plano, como objetivo, aplicar o gel nele todinho e refazer a carreta, fazer uma carreta nova, que essa tá bem ruim, a do Magnum, né? E é isso aí, beleza? Estamos aí. Não esquece de curtir o nosso vídeo, se possível compartilhar com outras pessoas aí, isso motiva a gente a gravar mais vídeos. E se inscrever no canal, beleza? Sandro Adonai, valeu!